Oficinas terapêuticas. O Instituto de Medicina Física e Reabilitação do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo, INREA-HC-FMUSP, é uma entidade do governo do Estado, cujo objetivo é servir as pessoas com deficiência física, transitória ou definitiva, que precisam de reabilitação, desenvolvendo seu potencial físico, psicológico, social e profissional. Visando a descoberta de novos interesses, habilidades e potencialidades de seus pacientes, o INREA oferece oficinas terapêuticas. Esses grupos possibilitam também a interação com outras pessoas e com a comunidade, o que facilita a inclusão social, por meio da convivência e troca de experiências, novos caminhos podem se abrir. Para as oficinas terapêuticas, é necessária a apresentação de atestado médico. Conheça alguns temas. Oficina da canção, violão. Sensibilização musical, banda. Teatro, expressão corporal e artística. Artes têxteis, arte em tecido. Tecelagem, horta e jardinagem. Desenho e pintura. Arte e ervas, mosaico, marchetaria, escultura, libras. Estas atividades acontecem na unidade da Lapa, do INREA-HC-FMUSP, e podem mudar conforme a demanda. Informações e inscrições. Rua Guaicurus, número 1274 ou no número 1394. Fica na Lapa, São Paulo, capital. O telefone para contato é o DDD 11 3803 4643 ou DDD 11 3803 4600.